bonitinha, mano. Ficou bonitinha. Agora tá vindo os caras, mano. Tretar. Mas agora que a casa tá pronta, pode vir, mano. Pode vir todo mundo pra nossa casa que nós vamos fazer até uma trap aqui. Vem cá, Vitinho. Fala, rapaziada. Beleza? Quem fala com vocês sou eu, Paulo. Estamos aqui com mais um vídeo, galera. Mais um vídeo de Skyos. Os caras um pouco diferente, já construí uma casa no Skyos, então vai ser muito da hora. Aqui com o Ventila no modo duplo, fala aí, Ventila. E fala, galera, beleza? Tudo bom com vocês? Fala aqui, o Ventila trazendo um vídeo novo, galera, no canal do Paulo, né, mano? Fala aí também, velho. Então, mano, ó, os caras, você consegue repetir as mesmas fala. Então, galera, pra continuar, deixa like, deixa 30 likes que eu... O que é isso aqui? Que eu posto de novo, velho, sério, 30 likes, só 30 likes, é muito pouco, mano. Então eu sei que vocês vão conseguir bater. E manda o próximo desafio no canal, me siga no Twitter, tá aí na descrição. Eu tô postando tudo lá, todas as frentes, tudo que eu faço eu mando lá. Então, galera, se vocês quiserem o próximo Skyos com a skin reversa, mano, qualquer coisa, é só vocês pedirem. Então bora pra primeira partida, Ventila. Vambora, vambora, vambora. Calma, eu te contei uma coisa, Paulo, eu te contei uma coisa, mano. Você lembra da magia do Void, mano? Você lembra da magia do Void, velho? Ah, é? Ah, é? Vamos pular lá? Ok, mano. Se liga aqui. Vem cá. Vem cá aqui comigo. Vem cá aqui comigo. Vamos pular, mano. Vamos lá. 3, 2, 1. Uau! Nossa, mano. Cai de novo, pai. Que isso, mano? Uau! Mano, sério, mano. A gente tem que parar com isso, mano. A gente vai ficar tonto, na moral. Claro. Certamente que sim. Bom, galera. Seguinte. A gente vai construir a casa, mas primeiro a gente tem que matar os vizinhos, né, mano? Ai, ai. Ah, mas eu vou cair sozinho, mano. Você é burro, cara. Que loucura. Mano, é só se eles virem pra cima da gente, mano. É, a gente vai. Beleza. A gente vai ser tipo esse passivo, os passivos. Beleza? Beleza. Você tá com quanto picareta? Tô só com. Não tô com nenhuma. Eu tô aqui só com um pack. Ah, mas. Tem outro aqui, tem outro aqui, tem outro aqui. Tem que ir por isso, mano. Tá, bora, bora quebrar. Vai. Eu vou tirar casa no outro estilo, porque aquele lá não tava dando. Aí você tava do lado de toda hora. Tá, você tem pedra aí, mano? Se eu tivesse comigo, não pede? Tem isso que eu tô construindo uma casa aqui, tá ligado? Vou dar os familiares, tudo. Se tiver pedra, você me dá, por favor, tá? Olha que da hora, peraí, tinha uma ideia. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, olha aqui, eu coloco assim, ó. De teto? É. Ah, mano, os caras já tá mexendo com nós. Sai, pessoal! Nossa, matei um cara, mano, sem querer. Sai na frente, Vitinho. Vai, vai, continua quebrando, continua quebrando, continua quebrando. Era que ia atacar nós. Ah, vamos fazer a casa no formato círculo. Me dá as pedras. Não, ou... não é. Eu tô te pedindo. Aí, pega, pega. Bora fazer. Ah, mas é um negócio que tem que ser na gente, tá ligado? Então, eu galera, vou fazer a casa bem pequena, em minha. Peraí, peraí, peraí. Assim, ó, peraí, peraí, assim. Assim. Bota aqui. Bota aqui, bota aqui. Aqui, aqui ó, peraí, peraí, peraí. Sai daí. Aqui, ó, olha como tá ficando, como tá ficando. Aqui, olha aqui, olha aqui. Deixa eu quebrar esse negócio de redstone aqui. Ai, eu quebrei o vidro da casa. Uma desgraça, né? Tu quebra isso aqui. Não. Meu Deus, acho que tá ficando legal agora, gente. Ó, ó, deixa eu tirar o som do Minecraft. Quero. Ah, mano! Não, não, mano! Não, não, não. Os caras morrem assim, velho. Eu só tava construindo uma casa, mano. Não dá, impossível. Cansado. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Eu tô muito cansado. Você é louco, nunca fiquei tão cansado fazendo vídeo. Os vídeos demoravam tão rápido assim, sabe? Aí, Vitinho, tô fazendo cagada. Ah, mano, os caras já tá tacando flecha, mano. Como é que é o Diniz que fala? É dinastia, né? Pô, deixa eu fazer minha casa aqui, fiote. Né? Oh, meu Deus do céu. Mano, é de madeira a porta aqui, ó. A porta aqui. Beleza, beleza. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser a crafting table. Aí eu coloco o craftzinho aqui, ó. Craft do lado do baú. A gente pode usar isso aqui como base mesmo. Aqui a gente vai fechando aqui, mano, ó. Pronto, ó. Aqui tá o formato da casa. Beleza, Ventila? Quebra essas lajes. Peraí, peraí, deixa eu fazer um negócio aqui. Quebra essas lajes. Peraí. Peraí, peraí. Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu tô usando textura, mano. Tô usando textura. Nem percebi, nem percebi.
Nossa, pô, tem a textura, pessoal, agora eu tô podendo, A porta do lado de cá, eu tô vendo que... Aqui, vai em cima, mano, ó. A gente ainda tem um chão de vidro, mano, a gente é chique. Nossa, mano, se eu tivesse a chique touch, ia ser, tipo, um GG, mano. Ah, chefe careta, Isso aqui não precisa ter na nossa casa. Ó, mano, o cara fez até um detalhezinho ali, percebi, mano. Ó, vou fazer, vou fechar... Tá muito pequena a casa assim, não tá? Ah, mas vai, vamos. Se vocês querem maior, vocês fazem as suas. É ou não é, mano? Mas é? Ó, vamos lá. Nossa, mano, essa casa não tem nem espaço. Fazer o quê, né? Fazer o quê, né, pessoal? A gente faz o que a gente tem mesmo. Não consigo entender nada. Você tem que falar alguma coisa, gente. Fala alguma coisa, não tô conseguindo mais falar. Eu falo alguma coisa, ou coisa. Tô coisa. Carregado aqui. Beleza, beleza. Ó, pronto, pessoal, pronto. Vou dar a ponte pro meio aqui rapidão. Que vai dar refil 40 segundos. 40 segundos da refil. Beleza. Será que os caras pegam os blocos tudo da ilha? Nossa, mentira, olha o que eu achei aqui. Caraca, uma mina de ouro. De ilha, na verdade, tá ligado? Dá um tutorialzinho pra você. Beleza, vamos fechar esse aqui, vamos fechar? Cadê você? Sim, sim, eu tô fechando aqui, peraí. Aqui, ó, aqui, eu tô fechando aqui, ó. Não precisava pôr isso, não. Peraí, deixa eu fazer mais coisa, peraí, não tá falando, não. Mano, quatro pessoas, velho. Por favor, gente, por favor. É desafio, mano, é desafio. Refilado. Se terminar a casa, vamos terminar rápido. Os caras vão vir com o bússola, mano. Por favor, desafio, gente. Bom, mano, vai, Vitila, termina a casa logo, assim. Eu tô tentando, peraí. Eu tô lagado, esqueci. O moleque entrou na casa dele ali, pegou e usou a internet dele. Beleza. Tá, eu preciso terminar o telhado, velho. Você tem pedra? Peraí. Tá, vai ser de madeira mesmo, galera. Vai ser de madeira mesmo. Porque nós não consegue. Você é retardado por acaso? Hã? Então eu vou mostrar, galera, a casa como é que ficou, mano. Ó, galera. Não, deixa eu fechar essa porta aqui. A casa tá feita. Não tá a melhor coisa do mundo? Não tá. Mas tá feita. Não, ficou bonitinha, mano. Ficou bonitinha. Agora tá vindo os caras, mano. Tentar. Mas agora que a casa tá pronta, pode vir, mano. Pode vir todo mundo pra nossa casa que nós vamos fazer até uma trap aqui. Vem cá, Ventilo. Só cuidar pra você não cair na trap que eu vou fazer. Vem. É, adivinha, ajuda aqui, tô aqui. Fecha. Estou aqui. Sim. Vai, cadê? Vai. Nossa, mano, eu vou precisar descer ali. Atrás, na frente. Ai. Mano, não abre a porta não, Ventila. Aí esse cara na própria. Não fui eu. Ai, meu Deus. Ai, mano. Ai, mano. Ah, mano, lagou. Os caras tá com P4, mano. Ah, mano, GG, velho. O Ventila, gente, desculpa aí ele aí, gente. Meu Deus. Ele tá usando a internet cria dele. Mas o desafio tá pronto, ele já fez a casa. E já tá dando 25 minutos de vídeo. Então, mano, você se tampou aí, mano. Você se tampou. Meu Deus, mano. Os caras atrapalham meu vídeo. Vai, Ventila. Ele tá quebrando com a mão. Vai. Ah, velho. Não, GG, velho. GG. Olha, mano. Não vi da casa, GG. Deixa eu pular bem. Menos que esse desafio. Menos que esse. Não, vou finalizar lá naquela caverna lá, mano. Aí você lembra o cara que você fez o Google Ass, tá ligado? Uma. É o quê? Vamos lá naquele lugar, você quer a tua do Sky. Aí você fala que você fez um vídeo lá, tá ligado? Mostrando como é que chega lá. Ei, você tá ligado que eu sou TV não pra fazer suspense, né? Você viu lá? Aqui, ó. É pra cá, não? É mais pra baixo. Thank you.
bora? Aqui, ó. Pronto, aqui. Então, galera, é o seguinte, eu espero que vocês tenham gostado. E, tipo assim, a gente tá numa área secreta aqui do Sky Minigame. Se vocês querem conhecer essa área secreta, passa no meu vídeo que tá aqui. Eu vou estar mostrando com o ventila como que chega aqui. E ficou muito top, a gente tirou os PVP também. Muito da hora. E isso aqui a gente tá no Sky Minigame, tá, pessoal? Ó, aqui no Sky Minigame. Então, sério mesmo, passa no canal do ventila. Eu não vou esquecer de pôr na descrição dessa vez, mano. Se inscreva no meu canal, deixa o like. Um abraço a todos, falou e fui. E tchau!